vídeo de hoje nós vamos testar todos os estilingues do mais barato ao mais caro de todos que eu encontrei para comprar na internet. Como vocês já viram aqui, nós temos os nossos estilingues, desde o mais baratinho ao mais caro. A gente vai testar todos em precisão, potência, destruir vários alvos, filmar tudo em câmera lenta, como tudo aqui nesse canal. Então vou mostrar para vocês aqui primeiro o mais basicão, que é feito com madeira de goiabeira, se eu não me engano, jabuticabeira. Quem fez esse estilingue aqui pra mim foi um cara muito foda, que tá fazendo várias coisas aqui pra gente, inclusive um estilingue que atira arco e flecha. Ele é um ferreiro, tá aqui o canal dele na descrição, no comentário fixado. Vai lá conferir porque vale muito a pena. Esse aqui foi só um aperitivo, né, só uma brincadeirinha. Ele tá fazendo umas coisas muito mais insanas pra gente, mas eu já tô usando esse estilingue aqui que ele mandou. Que esse aqui custa 10 pilas, você vai pegar isso aqui no mato de graça, você tem o elástico, se bobear, até menos de 10 pilas. Vou colocar como 10 reais o custo desse aqui, pode ser um pouquinho menos, mas vamos arredondar para 10 pilas. Então esse aqui é o clássico, é o estilingue que, meu, seu avô caçava passarinho quando era pequeno, o mais basicão, feito aqui com madeirinha encontrada na selva, um elástico simples. Vamos testar ele aqui, já estamos com uma melancia ali, ó. Diria o Júlio Lobo, meu parceiro, uma melancia hostil posicionada ali. Vamos ver se eu acerto, né? Passou um pouco à esquerda, pegando o jeito aqui de novo do estilingue. Por que você tem que atirar de lado? É porque eu puxo a borracha aqui rente ao meu olho, e aí eu preciso alinhar as duas cordas, uma em cima da outra. Quanto mais próximo tiver aqui do olho, mais precisa a sua mira. E a pinça aqui, ó, você nunca segura com o dedo aqui na frente. Você vai fazer uma pinça aqui, ó. Tá vendo? Você nunca segura assim. Você vai segurar assim, pinçando só a bolinha e sem pegar o negócio. Ah, eu vou mais perto pra acertar isso. Esse aqui a gente vai conseguir acertar de longe, o mais caro, que ele tem mira laser, tem negócio pra medir, ó, o ângulo da terra aqui. Esse aqui a gente... Esse aí a gente consegue, vai dar uns long shots. Aí. Não varou a melancia, a nossa entrada aqui, ó. É assim, não, tô vendo se tem saída. A entrada aqui não saiu, então achei até bom que a gente vai medir a potência dos nossos estilingues primeiro. Vamos testar na melancia. Então o nosso primeiro de 10 pila não varou a melancia, vamos pro próximo. Bem simplão esse aqui, né? Não tem nenhum efeito. Só mais ver a bolinha chegando em câmera lenta. Eu já medi a velocidade do estilingue em um outro vídeo. Se não me engano, vai uns 200 FPS. É rápido pra dedéu isso aqui. Agora vamos pro nosso próximo. Nós temos aqui um muito semelhante, que eu já comprei na internet. Esse aqui não foi feito, que é um estilingue de alumínio, que custou 30 pila com frete. Então, 10 reais. Agora vamos para um de 30 pila. Vamos ver se tem alguma diferença. Nossa, eu já vi que a corda desse aqui é bem maior. O elástico dele tá mais gordão. Olha o tamanho desse... Opa, jogar uma pedra enorme isso aqui, né? Esse parece ser bem mais... Pior é que eu não curto muito, porque tecnicamente pra eu ter mira não posso puxar muito atrás da minha cabeça aqui, né? Então esses elásticos muito longos a gente não consegue extrair a potência máxima com precisão. Vamos ver se eu acerto esse aqui daqui, vai. Vou filmar em câmera lenta porque não vai dar muita diferença esses alvos aqui. Passou à direita. Nossa, acho que varou, hein? Olha lá no meio dele aqui. Não varou também, ó. Entrou aqui. Ah, esse era o furo do outro. Esse é o furo desse. E zero saída. Você vê que ele nem chega a, tipo, fazer alguma marcação aqui no outro lado da melancia. E agora bem fraquinhos os nossos primeiros, né? Agora a gente vai para um que possivelmente é o mais forte de todos, que é esse aqui com uma goma tripla, direto da China esse aqui. É o que eu usava nos meus vídeos antigos, ele não tem tanta precisão, mas o bicho é uma máquina de potência. Tem três gomas, esse aqui custou 70 reais, já é um estilingue de 70 pila, 7 vezes mais caro que o nosso raizão aqui, com um tronco de goiabeira. Não lembro exatamente qual que é a boa aí, os galera do estilingue, tiradeira, bodoque, não sei como se fala aí na sua terra. Coloca aí quais que são os tipos de madeiras bons para quem quiser fazer um caseirão. Nossa! Acertei no concreto ali, na base dele. Esse aqui, a goma é tão forte, eu consigo puxar na mira muito boa aqui, porque ele nem chega no meu olho. Nossa, no meio! Toma! Perfeito, vamos assistir aqui.
Varou, hein? Saiu do outro lado. Até agora o Xing Ling goma tripla, ao meu ver, tá o vencedor, tanto na precisão quanto na potência, né? Vamos agora pros nossos mais carinhos. Ele é menorzinho. É, ele é o menor de todos, ó. Se a gente comparar ele e o mais caro de todos, que é o de 250, que é o menor. Esse aqui tem mira laser, o negócio. Tô ansioso, vamos chegar nele já. Só vamos dar uma com esse aqui, que é um de 100 pila. Ele vinha com aquele ferro que você prende aqui no braço, mas tá sem. Vamos ver qual que é a dele. Olha, tem um elástico bom também, hein? Puxo bem aqui no olho. Vou acertar esse daqui. Na força máxima do elástico, eu tô aqui no meu rosto. Isso que eu tenho braço comprido, né? Eu tenho 1,94m. Uma pessoa baixinha com aqueles ali, pô, ia puxar um negócio pra ter precisão. Ia ter que puxar muito fraco. Nossa. É, esse aqui a precisão dele não tá legal não. Até agora o nosso China tá mais forte, mais preciso e mais barato que esse. Agora a gente vai ter que ver o mira laser, né? Vamos ver se varou. Não varou, hein? Olha só a saída do triplo aqui, ó, que da hora. Esse eu dei mais na diagonal. E também é a única saída que a gente tem até agora. E esse vídeo de hoje está sendo patrocinado pela ilustríssima Bang Energy Drink, nosso patrocinador oficial aqui desse canal. Faz esse energético maravilhoso que eu não canso de falar, que não tem caloria, não tem carboidrato, não tem açúcar, não tem corante artificial. E vocês aqui do canal têm desconto com esse meu código que está aparecendo na tela. Muito obrigado, Bang, por patrocinar esse canal, esse vídeo. Vamos dar um golão aqui, né? Precisa abrir a lata para beber a lata. Dá aquela energia agora do... Como é que é aquele cara dos desenhos que usa o estilingue? Tem um cara famoso. É o Davi, Davi Golias, mano. Foi com estilingue medieval, né? Aqui a gente... Vou incorporar o Davi aqui agora, arrebentar tudo com esse estilingue. Agora, esse eu quero ver, hein, rapaziada. Esse é um estilingue profissional de 250 mango. Vamos até fazer um review próximo dele aqui. Olha só que louco, ele tem essas miras, tá vendo? Ele tem essas miras aqui, tipo de arma. Pelo que eu vi na descrição dele, tipo, dependendo da distância que você tá, você vai usar uma dessa como mira. Aí você tem esse negócio que eu esqueci o nome, ó, que você consegue ver exatamente quando você tá alinhado, ó. Se você equilibrar a bolinha de ar bem no meio, você sabe que ele tá alinhadinho exatamente a 90 graus, ou seja, você, a linha do meio aqui você vai conseguir acertar sempre perfeito. Aí você vai ter que saber a altura. E para melhorar, tem uma mira laser ainda, ó. Você gira aqui esse negocinho. Ó lá. Eu não sei se a gente vai conseguir ver nesse sol. Não, aqui dá, né? Mas eu quero ver lá no alvo. Ali, ó. Tô vendo a melancia. Esse aqui eu tô me sentindo o Rambo do sniper americano. Nossa, vou dar uma na orelha. Ele tem uma cordinha que eu tava pesquisando que ela é mais precisa também. Todos os profissionais usam essa cordinha mais chapada nela, não é redonda igual aquela outra ali. O negócio que ele tem pra pegada aqui, ó, como encaixa o dedo. Tem que saber o mínimo de estilingue, né? Pra você não dar uma aqui no ossinho do dedão, não deve ser muito confortável, ó. Tomar uma esferada de aço aqui nesse ossinho, você fica sem escrever 2 meses. Silencioso, né? Eu só queria ver esse laser. Eu não consigo ver ele no sol. Depois, qualquer coisa, o Guia das Coisas vai me ajudar a tunar esse laser aqui. Meter aquele laser mais forte do mundo. Esse aqui eu tô tão confiante que eu vou mais longe de todos. Se eu acertar essa melancia aqui, eu me aposento. Além da gente vai gravar nos nossos objetos cinematográficos. Um pouquinho alto. Você vê como ele foi retinho, perfeito, né? A gente tá o mais longe. Nossa! Na lata! Vamos ver como é que ficou isso aí. Olha lá, sapecada do pai, bem no meio aqui, ó. Tá escorrendo o caldinho e eu acho que varou, porque bateu, ó. Varou bonito, ó, porque bateu nas árvores lá atrás. Ainda tava embaixo do adesivo aqui. Pouco pra ele. Nossa, curti demais. Nosso primeiro teste, o mais caro aqui, o de 250 mango, já com certeza é o melhor, mais silencioso, mais preciso, mira laser, dá pra tirar à noite. Agora, a primeira coisa, antes da gente partir pros nossos próximos testes, vamos aproveitar essa melancia, o nosso de goma tripla ali, que é o mais forte, vamos dar um de bolinha de gude nele, só pra dar aquela cena marota, espetacular em câmera lenta. Eita, ó o China, soltou um elástico, aí, não estourou, só soltou, vai. Nossa, você viu onde pegou? Isso aqui é tanta potência que eu não consigo nem ver. É igual um recuo de tiro de arma, negócio treme o corpo inteiro.
Nossa! Toma, imagina uma dessa na jaca. Tá louco. Nossa, mano, parece um tiro, na moral. É, a pancada foi tão forte que saiu suquinho pelos outros buracos que estavam ali. Olha só a sapatada que foi essa bolinha de gude. Depois desse nosso primeiro teste, já três aqui, ó, já ficaram no abraço, já não vou mais dar continuidade com eles. Eles são fracos e não são precisos, agora a gente vai continuar só com esses dois que foram os melhores. A gente vai para uns testes de precisão e destruição, algumas coisas que vão ficar legais em câmera lenta. Começando com o nosso ilustríssimo Bang. Já tá posicionado ali. A gente vai aqui aproximadamente uns 20 metros tentar dar uma sapecada nele. Começar com o Xing. Vamos ver se ele é preciso agora. A longa. Nossa senhora! Ah, quebrou o bagulho. Bom, eu retiro o que eu disse. Vocês viram aí, cadê a pecinha? O negócio quebrou. Nunca compre esse estilingue Xing Ling, tá? A gente vai continuar nosso teste só com esse aqui. O de R$250 aqui, ó. Vou usar essa de 10. Eu já acho muito pesado pra esse aqui, mas vamos ver. Um pouquinho alto. E pronto. Nossa, é brabo demais. Pum, que sapecada, hein? Olha só a entrada aqui e a saída, ó. Pegou meio de canto, mas varou bonito. Muito louco, vamos assistir em câmera lenta. Tô pegando jeito, hein? Acho que a gente vai acertar uma moeda no final desse vídeo a 30 metros. A porrada é forte, hein? Parece que a bolinha nem teve desaceleração. Passou igual um projétil ali. Vrum! Vê a vibração na lata, a água voando. Vamos agora para a próxima, que vai dar uma cena bem legal, pelo menos eu espero. A gente vai colocar um pouco de farinha numa sacola, vai dar um tiro, ver se dá uma nuvem de farinha, vai ficar bem legal. Vou fazer a sujeirada aqui. Vamos ver se vai dar certo isso aqui, né? Eu não vi ninguém fazendo, foi uma ideia que me veio na cabeça. Peraí que eu quero fazer uma trouxinha bem compacta, ver se ela explode, não tão grande, ó. Aproveitar que a gente tá preciso pra caralho. Compactada nela aqui, tentar tirar todo o ar. Pronto, quero ver acertar isso aqui. Ah, um detalhe que eu não falei, eu encontrei estilingues de tipo de R$500, só que eles eram idênticos a esse, tipo, todo o funcionamento, a mira, o laser, o elástico. A única coisa que mudava era esse cabo aqui, tipo, de dragão, todo estilizado. A funcionalidade era exatamente a mesma. Se eu acertar isso aqui, eu sou um mito, vamos lá. Passou à direita. Tá mais uns três aqui, senão a gente vai um pouquinho mais perto, vai. É bom esse negócio dar um efeito cinematográfico quando acertar. Nossa! Eu vou até parar pra vocês. Pô, essa passou muito perto, olha isso. Olha só, passou a 1 centímetro por cima aqui, ó, alinhadinho. Um pouco mais perto, vai. Torou o elástico. Vamos trocar, substituir aqui, que esse aqui tem substituição. Só esse aqui é o profissa, ó. Você desatarracha aqui, ele abre essa pecinha, a gente tira o tourado. O certo, certo, era colocar outro, mas não veio com substituição nenhuma. Eu vou colocar esse aqui mesmo, assim, ó. Porque a gente trabalha com o que tem, né? Parece que tá retinho, vamos lá. Já tá aprovado aqui. O mais caro é, de longe, o melhor. Diferente de muitos testes desses que a gente já fez, onde às vezes tinham coisas mais baratas que eram melhores que as mais caras. No caso do estilingue, o mais caro se sobressaiu aqui na frente de todos. Agora vamos ali dar uma sapecada nesse negócio. Aí! Bom, tudo isso eu esperando uma explosão hollywoodiana. Ah não, na câmera lenta ficou bem louco. Nossa! Ficou irado, a câmera lenta salva a vida, né? Fez uma cortina de farinha ali. Bom, agora próximo temos um clássico aqui, a bexiguita de água. E depois eu quero pegar uma câmera lenta acertando nesse ovo cênico aqui, ó. Que ele é tipo uma bolinha anti-estresse, que parece um ovo. Eu acho que a gente vai conseguir ver a bolinha entrando aqui como se fosse uma gelatina balística. A nossa bexiguita está posicionada, agora eu só quero pegar as imagens de câmera lenta. Já tá aprovado que eu não sou o talento com esse estilingue aqui.
que deu um barulhinho legal, hein? Essa deve ter ficado louca, vamos assistir. Nossa, mano, que da hora. Fez uma bolota ali, olha, pum. É aquele efeito clássico, né, da bola de água, muito louco. Ficou muito da hora porque a bola de água caindo, ela ficou caindo como se fosse com uma marca de tiro, assim. Ficou bem legal. Agora, vamos finalizar. Vamos dar uma naquele ovo. Eu acho que ele vai esticar, a gente vai conseguir ver através dele. Vai dar um negócio muito louco. Vou lá, hein. Agora já era, não tem elástico reserva. Vamos usar um dos mais fuleirinho mesmo, eu vou dar queima-roupa. Eu vou pro clássico aqui. Se meu avô tivesse aqui, ele escolheria esse. Aí. Furou? Não furou. Nossa, essa imagem ficou insana, velho. Pra finalizar com chave de ouro, o elástico chegando ali, fez uma bola no... Nossa! Oh, essa imagem ficou pica, hein? Oh, ficou uma das câmeras lentas mais loucas que a gente já pegou aqui. E com essa imagem maravilhosa que a gente vai finalizando esse vídeo de hoje, esses foram os estilingues do mais barato ao mais caro do Mercado Livre. Tamo junto, até a próxima, valeu, fui! Perfect.